Bernardo Altas Cruzes, Nito os corpos Alves, das vítimas do 27 de maio, entre eles Nito Alves, monstro imortal, Arsénio Mesquita e Ilídio Ramalhete. Ministro das Finanças adverte gestores públicos a pautarem pelo rigor e disciplina nas finanças públicas. A Amnistia Internacional diz encontrar provas de crimes de guerra da Rússia em Kharkiv. O desenvolvimento a não perder. Ao vivo em 3, 2, 1. Sejam todos bem-vindos ao nosso especial entrevista. Produção de conteúdo digital, filmes comerciais, documentários, reportagens, cobertura de eventos e transmissão ao vivo. Temos estúdio e equipamento moderno. Planalto Digital Studio. Os corpos dos generais e oficiais superiores mortos no 27 de maio já repousam no cemitério do Alto das Cruzes, em Luanda. Os ora elevados a título póstumo de generais e oficiais superiores destacam-se Alves Batista, Nito Alves, Jacob João Caetano, Monstro Imortal, Arsénio José Lourenço Mesquita, Sinianuca e Ilídio Ramalhete. O 27 de maio, data que marca um dos períodos mais violentos da história de Angola enquanto país independente, surgiu do movimento que ficou conhecido por fraccionismo, que teve como rosto Nito Alves, então dirigente de topo do MPLA e ministro do Interior, sob a presidência de António Agostinho Neto. O tenente-general António Fernando apresentou aos familiares as patentes. Tendo sido promovido a título póstumo a patente de brigadeiro. De seu nome, Jacob Caetano João, monstro imortal, tendo sido promovido a título póstumo a patente de general de exército. De seu nome, Arsénio José Lourenço Mesquita, Sihanouk, tendo sido promovido a título póstumo a general de exército. De seu nome, Ilídio Ramalhete Gonçalves, tendo sido promovido a título póstumo a patente de capitão. O quartel-general das Forças Armadas Angolanas em Luanda foi o local escolhido para acolher a cerimónia do velório, que juntou os familiares de Alves Batista Bernardo, Nito Alves, Jacob Caetano João, Monstro Imortal, Arsénio Lourenço Mesquita e Ilídio Ramalhete. A vários membros do executivo angolano, já no cemitério do Alto das Cruzes, o presidente da Fundação 27 de Maio, Silva Mateus, confirmou a autenticidade dos resultados da autópsia. As amostras que ali estão são de cariz internacional. Quem tiver dúvida, leva isso onde quiser e faz a peritagem que quiser, que vai dar sempre positivo em relação às ossadas que estão ali. Fundação 27 de Maio, dissemos que estas cinco pessoas estavam sempre na Fortaleza de São Miguel, aí no Museu das Forças Armadas, onde estiveram. E só depois da remodelação daquilo que foram tirados, metidos no sítio, e agora vieram à superfície para serem enterrados. Nunca foram tirados coisa nenhuma no mar, porque os cubanos que participaram no sítio sabiam
que tarde ou cedo este processo viria à superfície e que esses restos mortais teriam que ser presentes. O ministro... Restos mortais de Nito Alves, também de Monstro Imortal, Arsénio Mesquita e Ilídio Ramalhete já repousam no cemitério do Alto das Cruzes, em Luanda. Recorde-se que até hoje não se sabe ao certo quantas pessoas morreram durante a repressão do 27 de maio. Segundo a Amnistia Internacional, terão sido 30 mil. Segundo a Fundação 27 de maio, o número de vítimas ascende a mais de 60 mil. A ministra das Finanças, Vera Daves, que falava na abertura do 12º Conselho Consultivo do Setor, que decorre em Luanda, advertiu para o gasto público, para que o gasto público seja feito com todo o rigor e disciplina, para que dele resulte maior eficiência e melhores resultados. Disse ainda a ministra das Finanças aos gestores que, enquanto servidores públicos no domínio das finanças públicas, a principal missão é estar ao serviço de todos os setores da governação. O 12º Conselho Consultivo do Ministério decorre sob o lema Finanças Públicas Mais e Melhor. Deste modo, o setor quer mais e melhor na contratação pública, no capital humano, regulação da concorrência, inspeção e auditoria. O Ministério das Finanças quer ver ainda a sua intervenção melhorada na previsão e execução orçamental, no Tesouro e na dívida pública, na administração tributária, com sistema de serviços fiscais mais justos, qualificativos e facilitadores da atividade económica, sem retirar fontes de financiamento ao Estado. A Amnistia Internacional acusou a Rússia de cometer crimes de guerra na cidade ucraniana de Kharkiv ao utilizar fragmentação de uso proibido que mataram centenas de civis, indica hoje um relatório daquela organização não governamental, num relatório intitulado Qualquer um pode morrer a qualquer momento. A Amnistia Internacional condena ataques indiscriminados das forças russas em Kharkiv, que causaram morte e destruição generalizadas durante bombardeamentos realizados a bairros residenciais no final do mês de fevereiro. O povo de Kharkiv enfrentou bombardeamentos indiscriminados e implacáveis nos últimos meses que mataram e feriram centenas de civis, disse Dona Aleta Rovera, responsável da Amnistia Internacional, acrescentando: pessoas morreram nas suas casas e nas ruas, em parques infantis e cemitérios, enquanto faziam fila por ajuda humanitária ou compravam comida ou remédios. É o fim deste serviço de informação referente à edição de 13 de junho de 2022. Fomos uma equipa que logo pela manhã começamos a informá-lo sobre o que se passa a nível do país e do mundo. Receba dois convites. O primeiro, às 17 horas, a não perder o programa Angola Alerta com o jornalista Guilherme da Paixão. Temos estado a dizer, é um alerta que vale a pena acatar. O outro convite, a não perder às 20 horas o principal serviço de desinformação aqui na sua página. Também deixa-lhe dizer, finalmente, para fechar, se hoje é o Dia Internacional de Consciencialização do Albinismo, escreve então a poetisa Sofia de Melo Breiner: vemos, lemos, ouvimos e não podemos ignorar. E acrescentamos nesta expressão da poetisa portuguesa para dizer que se o sofrimento dos que estão perto de nós já não nos toca, é porque perdemos o sentido da simples necessidade de despertar a consciência de seres humanos que somos a nível do mundo.